foi pegar. O momento que tu coloca a camisa dentro da mochila, que é aquele momento assim, tá tudo pronto. Bora. Não, mas aí vai ser, vou logo falar aqui, ó. Os caras querem que eu devolva a camisa. Bota dentro da bolsa e não vou levar ela. Vou levar a bolsa. Não faz sentido, pô. A bolsa é a camisa. Tu botou a camisa, né? Daí tu chega no vestiário e bota ela. Eu não gosto de mentir, eu não gosto de fake, é tudo original. Eu vou levar embora. Já que eu te ensino aí, já que eu vou ensinar você.